Olá, você que acompanha o Sport Show, muito obrigado aí pela audiência qualificada. Mais uma vez aqui na rede NGT de televisão para trazer a notícia do esporte amador. E hoje estamos aqui na Vila Jacuí, aqui onde treina o Barcelona, essa molecada boa de bola, a categoria aí está sub-8, sub-9, sub-10. E você vai acompanhar hoje aqui na rede NGT de televisão essa molecada boa de bola, aqui que eles treinam, aqui que eles se preparam para sair aí fora e fazer um bom futebol e ser os grandes jogadores de futebol brasileiro. E você acompanha essa molecada boa de bola só aqui na rede NGT de televisão. Você acompanha a categoria sub-9, sub-11, 13, 14 até o 17. Depois você vai acompanhar essa rapaziada na Globo, na Record, na Bandeirante, mas até aí você acompanha aqui na rede NGT de televisão. Já quero agradecer você que liga, você que participa, você que acompanha o Sport Show. E lembrando, ó, você quer saber tudo sobre essa molecada? Acesse o nosso site, tá aí na sua telinha aparecendo. É o www.sportshow, tudo junto, né? 2s.com.br. Você fica sabendo tudo isso sobre essa molecada boa de bola. Bom, vamos trazer, vamos acompanhar aqui hoje o treinamento, como é que se prepara essa garotada aqui no Barcelona, na Vila Jacuí. Perto de São Miguel, aqui está em Paulista, depois da Penha. Então, para você se localizar melhor, para saber tudo sobre essa rapaziada, esses meninos que vocês vão acompanhar hoje aqui, é nossos futuros jogadores brasileiros e quem sabe também o futebol mundial. Então acompanhe junto com a gente logo depois do comercial. Você precisa de material esportivo? Conte com a Contes, que é a marca do esporte. A Contes confecciona agasalhos de tectel e PA, bordados ou em silk, para grêmios, clubes, escolas, empresas e outros. Trabalha também com estamparia em geral. A Conte tem fabricação própria e por isso oferece produtos com preços acessíveis. Visite a nossa loja, Rua Bresser, 1134, bairro do Brás, em São Paulo. Material esportivo é na Contes, a marca do esporte. Sacaria Leão, o atacadão dos panos de prato, sacos e flanelas. Acesse o nosso site www.sacarialeão.com.br. Temos tudo para cama, mesa e banho. Anote nossos endereços. São 4 lojas da Rua Bresser, no Brás. 1091 a Sacaria Leão, 1081 a Sacaria Benfica, 1084 a Estilo Pano, 1353 a Têxtil Neves. Vendemos mais barato porque somos fabricação própria. Entregamos em qualquer lugar do país. Sacaria Leão, o atacadão dos panos de prato, sacos e flanelas. Estamos aqui na Vila Jacuí, Barcelona, está aqui o Eduardo para falar desse trabalho com essa criançada. Vocês treinam aí o sub-9, 11, 12, até que ano, Eduardo? É bom ter você aqui no programa Sport Show. Obrigado pela oportunidade aí que vocês estão dando para a gente aí. Aqui a gente está trabalhando com as categorias desde sub-8 até sub-16. Agora, como é que é treinar, ser pai, ser professor ao mesmo tempo? O sonho de todos os garotos brasileiros é ser jogador de futebol. Como é que é o dia a dia, treinar e deixar esses meninos estudar? Como é que funciona? Isso aí é uma coisa que a gente pega em cima deles, né? Principalmente a escola. Que a gente força eles ali para estar primeiro a escola, depois o futebol. A criança indo bem na escola, vai bem no futebol. A gente acompanha sempre esses meninos. O dia a dia deles, o dia a dia seu. Pois hoje é terça-feira. Vocês estão aí treinando esses meninos à noite, os pais acompanham, os pais trazem. Qual que é o fundamental da ajuda do pai a essas crianças, nessas categorias, principalmente a sua que a gente está acompanhando agora? O apoio é fundamental, os pais estão acompanhando, só que assim, hoje alguns pais ainda não estão apoiando ainda. Eu que tenho o meu próprio carro, eu trago alguns meninos, alguns pais também vêm, mas é muito importante a presença dos pais aqui. A gente sabe que não tem ajuda só no profissional. Quando um moleque chega lá no profissional, que começa a ganhar dinheiro, aí aparece empresário, aparece pai, aparece ajuda, aparece tudo que tem direito. Mas nessa categoria, como é que faz para manter
esses meninos treinando, esses meninos que precisam de roupa, precisam de tênis, alguns não têm condições de comprar, outros têm, mas como é que vocês fazem para ter todos eles junto com vocês aqui? É, esse trabalho aí é muito difícil, porque a gente ainda não tem apoio de ninguém. Hoje aqui quem apoia alguns pais, que a gente fizemos reuniões, tudo, e alguns pais acompanham aí, dando uma mensalidade, mas não todos que contribuem. E a gente está tentando aí conseguir alguns parceiros e a gente tem que seguir. Vamos com os pais, com a gente, não tem apoio por enquanto, a gente tem que seguir assim mesmo. É um projeto novo, mas é um projeto que geralmente você já vem de outros lugares, outras, já treinou muitas crianças. É um projeto novo, mas é um projeto que você conhece, né? Sim, eu tive um outro projeto aqui no Jardim La Pena, não deu certo. E agora eu estou aqui com o Valmir e com o Vinícius, aqui no Barcelona. A gente está com esse projeto novo aí. E se Deus quiser, está crescendo. E o que a gente espera é cada vez mais subindo ali um degrauzinho outro. E a tendência nossa é construir um grande projeto aí para essas crianças aí. Ó, muito obrigado por ter você aqui no programa Sport Show. Ia falando do programa Orgulho de Ser Lusa, que também é outro programa aí, só da Lusa, mas Sport Show também faz parte. Obrigado por ter você aqui, parabéns aí por esse projeto, ajudar essa criançada. E daqui que saem nossos jogadores brasileiros, nossos jogadores mundiais, que são muitos brasileiros que estão lá fora aí, dando alegria para todo mundo com seus gols, com sua jogada maravilhosa, através de vocês aqui, que rala dentro de pequenininho, né? É. Muito obrigado aí, a gente está fazendo o nosso trabalho aí. E se Deus quiser aí, eu acho que essas crianças aí podem, futuro aí, surgir alguns craques aí. É o que a gente espera aí deles, né? Bom, e você que está em casa acompanhando agora, você quer aparecer com a sua escolinha aqui no programa da Rede NGT Televisão, só fazer contato mirandinha@o.com.br ou no site www.sportshow.com.br e a gente vai continuar aqui. Daqui a pouco vamos falar com a molecadinha aí, vai ser uma festa aqui na Vila Jacuí. Que é Vila Jacuí mesmo, do Barcelona, né? Tá outro professor aqui, o Valmir, que também já vem de outros projetos, mas hoje tocando um projeto aqui na Vila Jacuí, tocando essa molecada e tentando aí também fazer grandes jogadores, mas principalmente agora treinar os meninos, ser um pai, ser um professor e fazer de alguns aqui um jogador, né? Bom ter você aqui no programa Sport Show. É, pra gente é legal, é interessante, porque essa molecada, ela ajuda a gente bastante. Nós estamos aqui, como você falou, um pai, um amigo, um companheiro, um educador. E tirar um pouco, né, dessa responsabilidade das drogas que estão tomando conta do nosso trabalho. Mas nós vamos trabalhar muito, muito, mas muito forte. Para quê? Para que a gente possamos amanhã ou depois ter mais um Romário da vida, um Bebeto, um Ronaldo da vida, um Pelé e etc. Então esse é o objetivo, que os pais venham participar do nosso trabalho, conhecer mais o trabalho da Vila Jacuí, com Barcelona, né? Porque é muito interessante, é muito importante os pais estar participando, para estar conhecendo, saber o que é um trabalho importante. O que é trabalho importante? É competição adequada, um lugar que seu filho possa entrar, possa sair, fazer um gol, comemorar com seu pai, porque às vezes ele procura um pai na beira do campo e o pai não se encontra, então ele vai fazer o quê? Vai abraçar o professor, porque no momento nós estamos sendo um pai, né? Um companheiro, como eu falei, e nós estamos aí, precisando de apoio do pai, amigos, quem puder vir conhecer nosso trabalho aí. Agora, como é que é início de trabalho, início de projeto? A expectativa é grande, principalmente aqui que não tem muito esse trabalho. Vocês começaram aqui na Vila Jacuí. Como é que está a expectativa aí, esses projetos aqui para esse 2013 aqui com essa garotada aí? É, a gente temos muito projeto agora, campeonato Associação Paulista, vários campeonatos aí. A gente estamos lutando e vamos brigar, né? Vamos brigar porque o Barcelona ele veio com o objetivo de revelar atletas, né? Tem alguns jogadores que tomam para a federação aí agora. A gente está com o objetivo de bater de frente com qualquer equipe que possa vir. Né? A gente tem uns nomes lá, que é o Barcelona. E é isso aí, nós vamos bater de frente com qualquer um. E os apoios? São poucos. Só os pais que estão apoiando um pouco aí, né? Tem o nosso amigo, o companheiro alemão aí, que está dando apoio para a gente também aí. E a gente pede que venham mais patrocínio, né? Para ajudar mais com as garotadas que estão precisando de apoio. Só falta isso, apoio e patrocínio. Porque apoio são os pais, são só apoiando, só isso mesmo. É isso aí, obrigado por estar junto com a gente aqui no programa Sport Show. E agora vamos falar com a molecadinha aí, esses futuros jogadores. Muito obrigado. Valeu, um abraço, tchau, tchau. Bom, e aqui tá a garotada que a gente falou aqui agora há pouco, tudo bonitão aqui. E aqui vai ser, você hoje joga aqui no Barcelona
E aí, você já vai jogar em quanto time quando você ficar bem grandão assim que nem eu? Vou jogar no Palmeiras. Palmeiras, qual é teu nome? Rafael. Ah, tá aqui o Rafael. Vamos falar com o outro aqui. Quem é você? O Cauê. E aí, Cauê? Gosta de jogar aqui? Aham. Uhum. Gosta de brincar bastante? Gosto. É, né? Aqui vai ser a sua alegria. Você joga de quê? Lateral esquerdo. Lateral esquerdo. E você? Atacante. Atacante. Vai fazer muitos gols aí pra galera hoje? Aham. Uhum. Tá certo. Vamos ver quem tá aqui. Qual é seu nome? Riquelme. E aí, Riquelme? Você joga de que posição? Meia. Meia esquerda ou direita? Direita. Nossa, já sabe até a posição que joga. E aí, fazer muitos gols hoje? É. Quer dizer que você é aquele cara que entrega a bola bem direitinho lá na frente pro centroavante fazer o gol. É. E se ele for ruim? Ah. Aí não tem jeito, né? É. Tá certo. Vamos ver quem tá aqui. Qual é seu nome? Cleison. E aí, Cleison, beleza? Beleza. Você joga que posição? Lateral esquerda. Lateral esquerdo? Você é aquele cara que sobe até lá em cima, apoia e volta pra marcar? É. E acaba esperto. Valeu. Qual é teu nome? Everton. E Everton, nome de grandes jogadores, hein? Que posição você joga aqui no campo? Volante. Volante? Rapaz, mas você é tipo assim, vamos dizer... Lugano? Lucas? Não, o Lucas não desarma. O Lucas é um centroavante. Você é aquele cara que nem o Amaral, você não lembra, né? Que desmarca bem, toma bem a bola? É. Que nem Hernando de São Paulo, lembra dele? Não, né? Tá na seleção. Tá bom então, valeu. Qual é seu nome? Negão. Que? Negão? É mesmo? Ó, deixa eu adivinhar de que posição você joga. Peraí, deixa eu adivinhar, peraí, não fala. Mas eu acho que você é zagueiro ou quatro zagueiro, não é? Não. Não? Você joga de quem? Desse tamanho aí, rapaz, você vai ser tipo chulapa, né? Fazer gol tudo quanto é jeito. Grandão, né? Tá certo, valeu. Quem tá mais aí? Vamos falar com a gente. Qual é seu nome? Matheus. Matheus, deixa eu adivinhar. Você joga meio de campo? Lateral. Lateral direito ou esquerdo? Direito. Aí você consegue subir lá até cruzar a bola e voltar pra marcar? Eu volto rápido. É mesmo? Ah, gostei de ver. E aí? Qual é seu nome? Guilherme. Ah, tá aqui o Guilherme. Aos poucos vocês vão conhecendo os futuros jogadores brasileiros. Essa rapaziada boa de bola, mas tá aqui o Guilherme. Você joga de que, Guilherme? Meia esquerda. Peraí, todo mundo aqui tá afiado, sabe justamente o que quer, a que posição, tudo beleza assim? Tudo. Agora, deixa eu te falar, o meia esquerda é aquele cara que tem que deixar o centroavante na cara do gol. É, isso é. E você faz isso? Eu faço, eu jogo a bola pra lá, isca, jadiba. E se o centroavante for ruim? Aí você fala, ô, seu Fernando de Paulo, você não fala nada? Eu não falo. Não fala, né? Não. Valeu. Ah, já tem um brasileiro aqui, o Amaral, ó. E aí, qual é o seu nome? Lucas. Lucas, deixa eu adivinhar do que você joga, camisa 10. Acho que você joga aí de lateral? Atacante. Atacante também? É. Mas quando os caras tocam a bola pra você bem direitinho, lá você faz o gol? Faz. Aí corre pra galera. É. Tá certo, valeu. Vamos ver quem tá aqui agora. Qual é o seu nome? Kainan. Kainan, deixa eu ver, pelo seu tamanho, quase do meu tamanho. Zagueiro. Volante. Mas rapaz, que não tem zaga nesse time não? É. Só mas desse tamanho, forte desse jeito, se ninguém tomar a bola de você, você vai tomar todo mundo, não é isso? Sim. E aí, como é que você tá no time, tá bem? Tô bem. Tá certo, vamos ver quem tá aqui. Rapaz, tem muita gente que joga. Só aqui no Barcelona, um tanto de jogador. Só aqui no Barça, ó, não é nem Barcelona, mas já é o Barça mesmo. Tá aqui os jogadores. Qual é teu nome? Gabriel. E aí, Gabriel? Eu não acerto uma. Vou ver se acerto com você. Zagueiro? Não. Não, o quê? Lateral esquerdo. Lateral esquerdo. Mas você chuta bem de esquerda mesmo? Aham. Uhum. Você é tipo assim, cruza bem. Aí quando o goleiro pensa que você vai cruzar, você faz o gol, é isso? É. É? Valeu. Cara, tu é goleiro, né? Não. Não é? Goleiro não tem, zagueiro não tem, lateral. E aí, como é que fica? Volante. Qual é teu nome? Gabriel. Ei, Gabrielzão, tá grande já pra volante. Tá bom, né? Os caras gostam de cara grande e forte, você já é um deles, né? Uhum. E aí, como é que você tá no time? Tô bom. Tá bom mesmo? Uhum. Que beleza, mano. Mais um aqui, ó. Qual é seu nome? Eduardo. Edu, deixa eu ver. Animado desse jeito. Deve ser um cara mascarado que joga lá na frente, não é isso? Meia. Ah, meia? Meia direita. Meia direita? Díbora bem e deixa o centroavante na cara do gol. Isso mesmo. Que beleza, valeu. Não é possível, tem que ter um zagueiro aqui. Você é zagueiro? Você joga de quê? Lateral esquerdo. Quem falou pra você jogar lateral esquerdo? Seu pai, sua mãe ou professor? Professor. É? Mas porque ele sentiu que você é aquele cara que apoia bem, cruza, é isso? Uhum. Qual é seu nome? Gabriel. Valeu, Gabriel. Deixa eu ver isso aqui. Robert.
Tá, Robert, deixa eu ver. Meio malandrão. Ah, meia também, né? Atacante. Errei todas hoje. Você é centroavante? Sou. Gosta de fazer gol? Gosto. Quando meia deixa aquela bola redondinha, você só faz o gol. É. Fazer, né? Valeu. Valeu. Tá certo. Estamos falando com a rapaziada aqui, estamos aqui no campo do Barcelona, Vila Jacuí. Tem mais um cabo 2 metros de altura aqui para falar com a gente. Aqui no... Guilherme. Guilherme, né, Guilherme? Agora deixa eu ver. Meia. Zagueiro. Ah, apareceu. Gente, apareceu um zagueiro nesse time. Que beleza, então. Esse aqui é a festa. Agora você é aquele zagueiro que o centroavante vem, você já desmascara o cara, já pá, já chega chegando ou não? Sou. E quando tem que sair jogando, sabe sair também? Sim. Então você é o zagueiro completo. Sim. Ô, Filipão, ó, o zagueiro está procurando, tá aqui, hein? Tá aqui no Barcelona, Vila Jacuí, né? Sim. Valeu. Sério? Esse é sério, hein? Isso aqui não brinca. Volante, você tem que jogar no volante, isso é muito sério. Sou zagueiro. Ah, agora apareceu uma zaga desse time. Cara, quando você travando vem, você já olha pro cara assim, o cara já sai correndo, né, meu? Aham. Uhum. Você já chega chegando. Uhum. Aí quando tem que sair jogando na classe, você sabe? Não, muito bem não. Mas... Eu sou mais pra ser zagueiro. Só pra ser zagueiro mesmo, pra rasgar, né? Tá certo, qual é teu nome? Pedro. Valeu, Pedro. Eita, ó, de minha altura já, ó. Ó, esse é de minha altura. Qual é teu nome? Paulo. E aí, Paulão, joga de quê? Jogo de meia. Meia, meia esquerda ou direita? Direita. Você é aquele cara clássico mesmo ou aquele cara que só chega mais pra marcar ali? Só pra marcar mesmo. Pra marcar, né? Joga um pouquinho recuado junto com o volante. É. Tá, olha como eu adivinhei. Sabe por quê? Porque como você é grande, o professor fala, marca, marca, toda hora, não é isso? É. Tá vendo? Valeu. Lucas. Ah, tá aqui o Luquinha. Esse aqui é o Pelé, rapaz. Esse aqui é o Pelé da Vila Jacuí. Né? Aham. Uhum. E aí, você joga de quê? Zagueiro. Zagueiro? É mesmo? Eu achei que você era aquele centroavante agora, ó, como eu perdi de novo. É. E aí, você joga bem na zaga? Aham. Uhum. Você é mais clássico assim, né? Uhum. Pega a bola, sai jogando. Uhum. Valeu. Tem sorrindo por quê, rapaz? É... Qual é teu nome? Vinícius. E aí, Vinícius? Tá aí o Vinícius, tô tranquilo. Joga de quê? Lateral. Lateral direito. Bom, ó, Filipão. O seu time tá aqui na Vila Jacuí. Só chamar essa rapaziada, lateral direito, zagueiro, volante. Só não vi o goleiro aqui ainda. O goleiro não apareceu. Acho que não tem goleiro aqui. Mas tudo bem. E aí, como é que você se sente jogando muito bem ali? Sim. É, né? Aí o papai fala pra você jogar como? Conta só pra nós, ele não pode ver. Ele manda ir pro fundo e cruzar. Ah, é? É. Você cruza bem? Aham. Uhum. Valeu. Falar com o último aqui, ajeitou o cabelinho pra vir jogar. Tipo Ronaldinho. E aí, você joga de quê? Zagueiro. Zagueiro também? Sim. Qual é teu nome? Caio. Ô, você é o zagueiro direito ou o zagueiro esquerdo? Jogo nas duas. Nas duas? Opa! Olha, o Filipão, mais um aqui, hein? Valeu, cara. Obrigado, hein? Opa! Qual é teu nome? Cauê. E aí, Cauê? Nós já falamos aqui? Não. Não, né? Você joga de quê? Goleiro. Mas, rapaz, com esse tamanhozão, nesse gol ali, os caras judiam de você, né? Não. Não? Agora, não. Você, quando o cara faz o gol, você fica tristão, né? Não. Não, né? Você já tomou algum frango? Não. Também não? Ah, que beleza. Então você é aquele cara que vai defender todos os gols hoje. É. Valeu. Valeu. Você é goleiro também? Sim. Ah, já tava grandão, hein? Qual é teu nome? Murilo. Murilo, você é o único cara que não pode pegar a bola no fundo do gol, não é isso? É. Pra quê? Pode deixar a bola entrar de jeito nenhum naquele gol, né? É. E aí, você cata bem, treina muito? Não, mais ou menos, né, eu cato. Mais ou menos nada. Você tem que ser goleiro, tem que catar mesmo. Falar, não, eu cato tudo que chutar, né? É, tá bom então. É, tá certo. Boa sorte. Obrigado. Obrigado, hein? Valeu. Falou. Legal, estamos de volta. Você acompanhou aí, direto da Vila Jacuí, Barcelona, essa molecadinha que treina aí para ser os grandes jogadores brasileiros, jogadores mundiais, se você vai acompanhando aqui na rede NGT de televisão, aqui no Sport Show. Agora é o seguinte, tivemos em São Caetano do Sul, acompanhando um jogo pela categoria Sub-9, pela Federação de Futebol de Salão. A gente tivemos lá, acompanhando essa molecada boa de bola, gravamos alguns gols. E você vai acompanhar aqui na rede NGT Televisão, essa garotada boa de bola, categoria Sub-9. São Caetano e Mogi das Cruzes. Você vai acompanhar os lances e os gols dessa rapaziada boa de bola. Vamos ao intervalo comercial
e voltamos daqui a pouquinho aqui no Sport Show. É rapidinho, não saia daí. Se precisa de material esportivo, conte com a Contes, que é a marca do esporte. A Contes confecciona agasalhos de tectel e PA, bordados ou em silk, para grêmios, clubes, escolas, empresas e outros. Trabalha também com estamparia em geral. A Conte tem fabricação própria e por isso oferece produtos com preços acessíveis. Visite a nossa loja, Rua Bresser, 1134, bairro do Brás, em São Paulo. Material esportivo é na Contes, a marca do esporte. Sacaria Leão, o atacadão dos panos de prato, sacos e flanelas. Acesse o nosso site www.sacarialeão.com.br. Temos tudo para cama, mesa e banho. Anote nossos endereços. São quatro lojas da Rua Bresser, no Brás. 1091 a Sacaria Leão, 1081 a Sacaria Benfica, 1084 a Estilo Pano, 1353 a Têxtil Neves. Vendemos mais barato porque somos fabricação própria. Entregamos em qualquer lugar do país. Sacaria Leão, o atacadão dos panos de prato, sacos e flanelas. Legal, estamos aqui no São Caetano, tá aqui a rapaziada, que daqui a pouco... Hoje. Aqui tá a rapaziada do Mugi olhando pra câmera, que a câmera você vai ser mais bonita. Como é que vai ser o jogo hoje aqui? Vai ser bom. Sou bom, 3x1. Ixi. 3x1 na casa dos caras? Aham. Vamos ganhar esse jogo aí, mano. Vamos. A gente tem que ganhar. Olha, todo mundo pra televisão lá, ó. E aí, vai, como é que vai ser o jogo? Vai ser muito bom. A gente vai ganhar 5x1. Se a gente der um gosto, a gente vai no Sal Leleque. Pode filmar. Ah, é? Vamos filmar tudo. Sal Leleque. Então vamos falar pra televisão. Ó, tá a rapaziada do Mugi, que daqui a pouco vai enfrentar aqui o Acesp em casa. Mas fala desse jogo, vai ganhar hoje? Não sei. Esse aqui, vai ganhar de quanto? De 5x1. 5x1. E o pequenininho aqui? 2x1. Quanto? 2x1, valeu. Bom, aqui tá a rapaziada do São Caetano. Todo mundo pintou o cabelo nas cores do clube, né? E hoje, como é que vai ser esse jogo aqui? Vamos ganhar! Vamos ganhar! Nós vamos ganhar porque nós temos São Caetano! São Caetano! Você nem uma vitória no campeonato, mas hoje vai ser a primeira em casa? Vai! 3 pontos conquistados. Vai ganhar com certeza! É! De quanto? De 3x0. Pode ser quanto for, mas o importante é ganhar. É, pode ser até 1x0. Vamos falar com... Vem aqui, você que não falaram ainda, vem aqui. Quando vai ser o jogo? Vem aqui. Eu não quero. Vai ser de quanto o jogo? 2x0 pra gente. 2x0? Ô, goleiro, você vai tomar nenhum gol hoje, né? Não. Eu espero que não, né? Valeu. É. Acho que hoje a gente vai fazer nossa primeira vitória. Ah, é? Chega aqui. Vocês é que não podem pegar a bola no fundo do gol, né? É. Vocês não podem pegar a bola no fundo do gol de jeito nenhum, né? É. Não, não pode, né? Senão é gol. Hoje é vitória? É, nós ganhamos. Hoje nós ganhamos. Por que é que todo mundo pintou o cabelo assim hoje? Por causa que é a cor do time, né? Laranja e todo mundo pinta de laranja. Cabelo assim hoje, todo bonitão. Eu sou Caetano aqui. Tem que representar. Aí quem manda é vocês aqui. É. Aqui ninguém manda. Fala. O quê? Fala, por que você pintou o cabelinho? Cabelinho laranja tá bonito. Bom, você que acompanha o Sport Show, estamos aqui no Centro Esportivo Ginásio Joaquim Cambaúva, né? Aqui na cidade de São Caetano. E aqui categoria sub-9. E a gente vem aqui acompanhar essa molecada boa de bola, essa molecada que faz a alegria do nosso Sport Show através aqui da rede NGT de televisão. E a gente vai acompanhar os gols hoje aqui, alguns lances, algumas entrevistas dessa molecadinha boa de bola. Você já ouviu os meninos, né? O Acespro São Caetano não tem nenhuma vitória no campeonato ainda, é categoria sub-9. Mugi das Cruzes também não tem nenhuma vitória ainda no campeonato, então as duas estão zeradas de ponto. E o Acespro hoje joga em casa com toda a chance aí de vencer esse jogo e se tornar aí a primeira vitória
do campeonato. E aí você já está vendo alguns lances do jogo, uma bela defesa aí do goleiro do Mogi. E você já está acompanhando aqui o Sport Show, essa molecada boa de bola, essa molecada que vai fazer a alegria do nosso futebol brasileiro. E essa é a categoria sub-9, Copa Paulista, Federação Paulista de Futsal. E a gente está acompanhando os lances aqui hoje, acompanhando os gols dessa rapaziada boa de bola aí, ó. Já um lateral, o Mogi, e aí a defesa do goleiro do São Caetano, do Acesp São Caetano. E aí uma bela arrancada, um chute para fora, chegou aí mais uma vez a equipe de Mogi. Você está acompanhando os lances aqui no Sport Show, esse é o campeonato da Federação Paulista de Futsal, categoria sub-9, ginásio Centro Esportivo Joaquim Cambaúva, em São Caetano do Sul. Olha lá, o primeiro gol do jogo, um belo lançamento, aí você está acompanhando o replay, o gol do São Caetano. Então São Caetano já abre o marcador aqui no Sport Show e está aí mais uma vez o golaço aí dessa rapaziada boa de bola, São Caetano e Mogi das Cruzes. E aí o São Caetano já vai abrindo aí a sua primeira vitória dentro do campeonato. Foram dois jogos, perdeu os dois e hoje está recebendo o Mogi e já abre para cá aí a equipe do São Caetano. Você acompanha esse golaço aí do São Caetano. Tentou aí o Mogi, mas já saiu o goleiro. Então você vai acompanhar alguns gols hoje aqui, você vai acompanhar alguns lances, as entrevistas dessa rapaziada boa de bola que faz alegria. Olha aí o Mogi das Cruzes. E aí, um gol, mais um gol. E você está acompanhando aqui mais um golaço aí. Agora é do Mogi. Tudo igual. Mogi 1, São Caetano também 1. Aqui no Centro Esportivo Ginásio Joaquim Cambaúva, em São Caetano do Sul. E esses gols dessa molecada boa de bola você só acompanha aqui na rede NGT de televisão. Essa molecada boa de bola, categoria sub-9. E aí tá mais uma vez o gol do São Caetano. Mais uma vez para você, o gol do Mogi. Aliás, gol do Mogi. Então lembrando que essa categoria sub-9 é uma bela jogada aí do São Caetano. Perninha esquerda, chute forte, mais um gol aí para você acompanhar aqui no Sport Show. Essa molecada boa de bola, categoria sub-9, Copa Paulista. Você está acompanhando aí pela Federação Paulista de Futsal, categoria sub-9, São Caetano e Mogi das Cruzes. Na verdade, Acespro e São Caetano e Mogi das Cruzes, categoria sub-9, Mogi das Cruzes de vermelho aí, né, com a rapaziada aí. Aí está o Rafael, o Thiago, Lucas, Arthur, Leandro, Diego. Aí a rapaziada do São Caetano, você acompanha esse lindo gol aí, mais um gol aqui no Sport Show, dessa molecada boa de bola que vai fazer a alegria. Fulou a defesa, mas não aproveitou a equipe do Mogi. Seria o segundo gol do Mogi, não aproveitou. E você acompanhou os gols aqui nessa rapaziada boa de bola. Agradecer a todos vocês que acompanham o Sport Show, você que sempre está ligadinho aqui na rede NGT, mais uma bela jogada aí do São Caetano. Mas não chegou. E final de jogo. Fim de jogo, você acompanha alguns gols aqui na rede NGT Televisão. Alegria dessa molecada do São Caetano. Vamos ouvi-los agora. Mas você destacou bem no jogo, né? Aham, fizeram um gol e é isso. E aí, sorrindo? Como é que foi o jogo? É muito mal. Foi mal, né? Mas foi bom, jogou bem, né? E aí, como é que foi o jogo? A gente jogamos bem, mas só que a gente tem que fazer mais coisa ainda pra... O professor ensinar a gente pra gente ganhar um outro jogo. É, né? Mas tá bom, tá no campeonato, né? Valeu. A gente cumpriu nossa promessa. Falamos que ia ganhar, ganhamos. Foi bom, nós falamos que ia ser 3-0, mas 3-1, tá bom, ganhamos. Pelo menos de todos. Pelo menos nós ganhamos aqui. Pelo menos nós tá... Agora nós ganhamos. A gente tá... É São Caetano! É São Caetano! É São Caetano mesmo. São Caetano, né? Valeu, fala camisa 7. Nós estamos com 3 pontos, aí é bom, nós podemos ser classificados, seu campeão. Ah, tá certo, fala. Ah, muito legal, né, que a gente ganhou. No início a gente falou que a gente ia ganhar.
nós conseguimos. Legal, de volta aí com o Sport Show, você acompanhou Barcelona hoje na Vila Jacuí, acompanhou também esse grande jogo entre São Caetano e Mogi das Cruzes. Você acompanhou aqui na programação da Rede NGT, categoria Sub-9 São Caetano, Campeonato Paulista da Federação Paulista de Futsal. E também a rapaziada aí de São Caetano se prepara, essa molecada aí, para os nossos futuros jogadores brasileiros. Quero agradecer você que liga, você que participa, você que acompanha o Sport Show. Lembrando que todas as quarta-feiras, às 11 da manhã, você acompanha essa molecada boa de bola. Não esqueça, é na quarta, às 11, no sábado, às 14 e na segunda-feira, às 23 horas, você acompanha o Sport Show. Um grande abraço e até lá.